Minha suspensão está fazendo barulho. O que pode ser? Vamos lá. Pode ser também vários motivos, né? Às vezes você pegou um buraco e o carro começou a fazer um barulho. Pode ser um pivô, um terminal de direção, uma bucha de bandeja que estourou ali a hora que você pegou o buraco. É sempre bom você vir na oficina enquanto o barulho ainda está pequeno, porque às vezes você está escutando um barulho pequeno no seu carro, um barulho de suspensão pequeno, e você acha que dá para tolerar esse barulho, mas esse barulho pode prejudicar outras coisas no carro. Então, assim que você percebeu alguma coisa diferente no seu carro, é muito importante você vir até a oficina para a gente poder fazer um orçamento para você e você resolver esse problema, tá bom?